gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês toda a minha decoração que eu comprei de Natal. É, eu não ia comprar coisas novas, eu ia usar a mesma coisa do ano passado, só que eu perdi tudo. Então tive que comprar tudo novo, mas que não foi uma coisinha ruim, né? É, eu mudei, ano passado a minha árvore de Natal foi toda do Mickey e da Minnie, mas eu perdi, gente, eu não sei aonde foram parar os meus enfeites. E aí esse ano eu resolvi fazer ela Rose Gold e... A árvore vai ser a mesma, mas só vai mudar a decoração, então eu resolvi gravar aqui pra vocês. Nem ia gravar, porque eu ia usar a mesma coisa, mas como eu tive que comprar tudo novo. Então vamos lá, o vídeo de comprinha de decoração de Natal. Eu amo, amo essa época do Natal. Pra mim é a minha época favorita do ano, depois do meu aniversário, claro. Mas comprei muitas coisas na Poundland, comprei muitas coisas na Wilson. São as lojinhas que eu realmente costumo comprar enfeite de Natal, quando tá chegando essa época agora, porque tem muita coisa bonita e barata. É, então vamos começando, eu vou começar com as comprinhas que eu fiz na loja de uma libra. Então tudo que eu vou mostrar pra vocês agora custou uma librinha, tá bom? Como diz minha amiga Thaís Vaz, uma librinha. Comprei essas três luzinhas aqui, comprei duas rose gold e uma prata. A minha decoração eu quero fazer toda rose gold nesse tom assim de cobre, sabe? Então eu comprei essas três aqui. É, vem 10 luzinhas em cada uma e depois eu posso usar também pra decorar fundo de vídeo, essas coisas, então eu vou poder usar depois. Aí eu comprei esses cartões de Natal. Eu quero muito, muito, muito enviar os cartões. Sempre quis enviar cartões pros amigos, mas eu preciso correr, né? Porque o Natal já está bem aí. Então eu comprei esses aqui na Poundland que eu achei muito legal. É, você pinta o cartão, então... Eu estava naquela fase de pintar aqueles livros de colorir e eu achei muito, muito legal a ideia. Então eu vou ter que agilizar a próxima semana para já poder começar a mandar pelos correios. Eu comprei dois negocinhos desse aqui dourado, ó. Ai, mas você fala que a sua decoração vai ser rose gold, compra coisa dourada. Mas é porque eu quero fazer uma outra parte de uma inspiração que eu peguei no Pinterest, que é dourado. Então eu comprei esse aqui dourado, que eu achei muito fofo, comprei dois desse. Só que ele solta muito glitter. Tô aqui toda suja de glitter. Na Poundland também, tudo que eu tô mostrando aqui foi na loja de uma libra, tá? Eu comprei esses dois porta-velas Rose Gold. Eu achei muito lindo e muito barato pra ser só uma libra. Olha que lindo. Então você põe a velinha aqui, eu achei muito fofo. Essas bolinhas prateadas também eu comprei. Ó, vem 8 metros de bolas prateadas. Então é bola pra dar no dedéu. Aí eu peguei essas bolinhas verdes e vermelhas, porque eu vou colocar naquela minha arvorezinha de luzinhas aqui na entrada de casa, que a árvore vai ficar no meu quarto. Então eu vou colocar a arvorezinha de luzinha e aí eu vou pendurar essas bolinhas verde e vermelha. Esse nome, Noel, que eu também achei muito fofo, que também vou usar na decoração inspiração que eu peguei no Pinterest. Eu quero gravar um vídeo também pra vocês quando eu estiver decorando. Peguei essas snowflakes, que é aquelas nevezinhas, né, douradas, que também soltam glitter pra danar. Esses aqui que são as letrinhas soltas, mas que tá escrito Merry Christmas. Então eu achei muito fofinho e eu vou... pregar as letrinhas separadas. Então vem a cordinha vermelhinha também. Gente, eu não sei porque que eles vendem essas coisas tão baratas, porque uma libra eu acho muito barato. Tipo esse cartão aqui pra colorir, vem 10 cartões por uma libra, eu acho muito barato. Mas, né, e eu adoro. Adoro. Outra coisinha que eu comprei também lá na loja de uma libra foi essas duas estrelinhas aqui. Elas vêm desmontadinhas, aí você monta e fica duas estrelinhas, uma branquinha e uma dourada. Comprei dois. Comprei esses adesivos pra janela, que eu acho lindo, lindo, lindo. Ano passado eu coloquei um Papai Noel enorme, mas esse ano eu não encontrei. Então comprei esse aqui, ó, que vem um bonequinho de neve, vem a arvorezinha de Natal, vem escrito Merry Christmas, vem quatro folhinhas nesse. E comprei esse que são as snowflakes, né, as nevezinhas, vem duas folhinhas nesse aqui. Esse nome aqui, Ho Ho Ho, que a princípio eu queria colocar na parede, mas eu queria encontrar um rose gold, não achei. E aí eu comprei esse aqui, tudo a ver, mas eu nem sei se eu vou usar esse aqui. Qualquer coisa eu dou pra minha cunhada se eu não usar. E por último, na Poundland, não, falta isso aqui. Eu comprei esses laços, que
que eu vou usar numa embalagem que eu vou fazer. Então eu comprei esses laços também. Vem 25 laços feitos já por uma libra. Gente, é muito barato. Isso aqui, jamais eu conseguiria fazer nenhum desse aqui. Imagina 25. Aí, não sei se vocês viram que tá super na moda usar esses brincos assim de pompom, ó. Ai. Esses brincos de pompom. E eu achei na Poundland. Eles têm várias cores. Eu comprei o rosa e o cinza. Achei muito fofo. E por último, na Poundland, eu comprei esses pisca-piscas que foram 4 libras sem luzes. Então essa aqui foi a única coisa que não foi uma libra na Poundland, porque essas luzes aqui são mais carinhas, né? Então não tem como eles fazerem por uma libra. Mas eu paguei 4 libras e eu achei super bom o preço, então tá ok. Na Primark, eu comprei essa decoraçãozinha aqui, que também são os snowflakes, que tem rosa, azul, prata e branco. Mas eu acho que eu vou usar só o rosa, o prata e o branco. Foi 2 libras, vem 9 decoraçõezinhas. Eu achei bem mais carinho, porque na Poundland vem 12 por 1 libra. E aqui na Primark vem 10 por 1 libra. A qualidade é um pouco melhor, ele é mais grossinho, mas mesmo assim, né? Então vamos lá. Eu fui numa loja que chama Card. Gente, eu sempre lembro do nome dessa loja e hoje eu esqueci. Mas eu comprei esse Papai Noel, que eu vou colocar ele sentadinho assim no móvel que a gente tem aqui na entrada, junto com a arvorezinha de luzinhas. E ele foi R$1,99. Gente, sou apaixonada por Papai Noel. Eu achei ele muito fofo. Aí eu fui na Tiger, que também tem muita coisa linda de decoração de Natal. Só que eu comprei duas coisinhas. Eu comprei essas velinhas aqui, ó, que são 3 casinhas, e a casinha do meio tem escrito 24, que é o dia que a gente comemora o Natal. O Natal, na verdade, é dia 25, mas eu acho que ela, não sei, tem escrito 24, e foi 2 libras essas 3 casinhas, são velas. E aí eu comprei esses 3 enfeitezinhos aqui por 1 libra também, vem 2 Papai Noéis e um ursinho, que eu achei muito fofo. Tava muito querendo comprar Papai Noel e não encontrava de jeito nenhum aqui em Londres. E aí eu encontrei esses 3 aqui na Tiger e comprei. Um outro Papai Noel que eu tenho, eu comprei na minha viagem nos vilarejos que eu fui com o Alisson, e eu achei ele muito fofo e comprei. Aí eu fui na TK Maxx. TK Maxx, gente, o que são as coisas de decoração de Natal lá? Só que são bem mais caras. E assim, se eu tivesse uma casa minha, se eu fosse montar mesa, se fosse fazer Natal na minha casa, com certeza eu iria comprar as coisas lá, porque eu fiquei babando na decoração, nas coisas de Natal de lá, muito, muito lindas. Mas aí eu comprei só este presépio. Eu estava, sempre fui doida pra ter um presépio, e esse aqui eu amei. Ano passado eu vi um no brechó, ele era todo de tricô. Eu me arrependo tanto de não ter comprado aquele presépio, mas passou, né? E aí eu achei esse aqui na TK Maxx, ó, vem a casinha de madeira e vem os personagenzinhos aqui, todos de madeirinha. Eu achei muito fofo, foi R$5,99, achei muito barato. Eu disse, não, eu tenho que levar porque vai ficar lindo, lindo, lindo. Eu tinha comprado minhas bolas para árvore de Natal na Primark, só que elas eram essas cores aqui, ó, rosa, azul, branco e prata. Aí eu disse pro Alisson, amor, você gosta desses tons? Aí disse, ai, combina com o feed do Instagram, gente, ó, isso é muito engraçado. Aí eu comprei. Só que aí depois eu fui na Pound Stretcher e eu vi essas bolas aqui, ó. E aí eu não me aguentei, eu disse, não, vou devolver as da Primark e vou comprar as da Pound Stretcher. E bem mais barato. Comprei essa caixa aqui cheia de bola, tem 24 bolas, por R$2,99. Aí ela vem nesses tons aqui de Rose Gold, até um rosa mais escuro. Eu achei muito lindo. Acho que vai ficar lindo na árvore branca. Minha árvore é branca. Aí eu comprei esse kit aqui também, que foi R$5,99. Vem 50 peças. Então vem as bolinhas médias, vem as bolinhas menorzinhas. Aí vem aqui arvorezinhas, estrelinhas. Vem esse enfeitezinho dourado. E vem a estrela pra você colocar no topo da árvore. Eu achei muito barato. Por R$5,99, 50 itens. Eu achei bem em conta. E tem todas as outras cores. Então, se você mora aqui em Londres, eu vou deixar o nome da loja aqui embaixo, se vocês quiserem ir lá conferir. Tem prata, tem dourado, tem todas as outras cores, todas as cores que vocês imaginarem, e super barato. Então o nome da loja vai estar aqui embaixo pra vocês conferirem. Esse aqui eu também comprei lá, que é aquelas, tipo aquelas gotinhas, também é Rose Gold, as mesmas cores das bolas. E foi R$1,49, vem 18 peças aqui dentro. E esse também vem 24, foi 1 libra, ó. São as bolinhas
das mesmas cores dessas que tem aqui. Só que essas aqui são bem pequenininhas e foi uma libra por 24 bolinhas. Essa guirlanda, eu queria muito comprar uma guirlanda daquelas, sabe, bonitonas. Mas a nossa porta não tem prego, não tem nada e eu não queria furar a porta. Então eu achei essa aqui na Pound Stretch, que ela é um adesivozinho, ó. Vem um adesivozinho pra você grudar. Espero que ela fique na porta, né, que ela não caia. Mas eu achei muito fofa e ela foi R$1,50. E tem uma vela aqui, tem vários anjinhos, toda no glitter prata. Eu achei maravilhosa. Por último, tem umas coisas que eu comprei na Wilkson, que é uma loja também que eu adoro comprar enfeite de Natal. Tem muita coisa linda lá, um pouquinho mais caro. Mas eu consegui encontrar umas coisinhas baratinhas, mas tem muita coisa linda por lá. Então se você quiser conferir também, vai lá na Wilkson que você vai amar. Comprei esse sapatinho aqui. Olha que fofurinha, gente. Sapatinho de balé. Foi uma libra, branquinho com prata, eu achei muito fofo. Aí eu comprei essa bola aqui, ó. Eu tenho uma outra lá que eu comprei azul, porque as minhas outras bolas tinham azul também. Mas aí eu vou trocar por outra dessa rose aqui. Acho que é rose gold. Eu achei muito fofa, foi 75 centavos. Aí eu comprei essa árvore aqui, ó, que vem a metade branca e metade dourada, que eu também achei linda, foi uma libra. Muito fofa. Esses dois pacotinhos de cada um vem uma estrelinha, foi 50 centavos. Comprei ela assim, ó, rose gold, meio acobreada. Aí tem essa arvorezinha, que foi 75 centavos também. Esse aqui que eu achei muito fofo, esse aqui foi 1,50. Ó, vem um negocinho, uma cartinha aqui, que tem escrito Santa's Magic Key. E aí tem a chavezinha do Papai Noel. Vou colocar na minha porta pra ele vir aqui em casa. Ai, gente, eu sou muito boba. Eu amo Papai Noel. Acho que eu ainda acredito em Papai Noel. E tem essas folhas que eu comprei, que eu achei lindas, que eu vou usar também na minha decoração, que foi 75 centavos. Cada uma vem três em cada pacotinho, assim. Eu achei muito fofa, toda no glitter. E por último, eu comprei esse negocinho aqui, que também é pra pendurar na árvore, só que são duas esponjinhas em formato de boca. Eu achei muito, muito fofo. Deixa eu tirar aqui. Ó. É um formatinho de boca rosa. Achei muito linda. E aí vem a embalagem que você pode pendurar na árvore. Bem legal, né? Essa aqui foi... acho que foi uma libra. Foi uma libra. Eu achei bem barato. E é isso, gente. Essas foram as minhas comprinhas de decoração de Natal. Eu quero gravar um vídeo pra vocês montando a minha árvore e decorando a casa. Eu acho que eu ainda vou gravar essa semana. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, dá um curtir, se inscreve aqui embaixo no canal pra ficar por dentro de todos os vídeos que eu postar, tá bom? Um beijo e até a próxima. Tchau!